Quem foi nascido e criado dentro do meio rural como eu não se acostuma com essas coisas sociais do povo metido a rico que mora na capital. Matuto é pra viver livre conversando com as fulô. Não é modo de viver preso dentro de elevador e nem andar sentado em mesa de banquete de doutor. Outro dia me levaram no almoço de Granfino. Cheguei lá, tinha uma mesa forrada com lenço fino, uns 30 pratos emboicados e de banda uns gaifos encruzados com umas facas de alumínio. Eu só sei comer feijão com farinha e tripa assada. Rico não come essas coisas pra não dar barriga inchada. Por isso é que do que eu como pra mesa não veio nada. Trouxeram umas folhas verdes, umas tumaicas cortadas, 4 caroços de arroz, umas batatas amassadas e uma lama envedeiada que nem papa de machixe. O doutor me olhou e disse: pode comer, camarada. Comer cuma se eu nem sei pegar no gaifo sequer. Doutor, não me leve a mal, mas me dê uma colher que eu nunca aprendi a comer com esse estado de taé. Não é que eu ache feio, que matuto não tem luxo. É que eu levo o gaifo à boca e a comida mela o bucho. Cacuié é diferente. Em té de olho fechado, como em té o derradeiro tiquim de feijão furado. E eu não sei como o senhor que possui educação, sem ser canhoto nem nada, na hora da refeição se esquece da mão direita pra comer com a outra mão. O pecado mais maior que tem em riba do chão é comer com a mão canhota. Isso faz mal, meu patrão. O ditado dos mais velhos é coisa que nunca cai. E eles têm um dizer mais velho que o Monte Sinai, que o filho só é feliz à direita do seu pai. Até no livro dos santos tem uma letra que diz que quando o filho chegou no céu contente e feliz, se sentou na mão direita do pai, o reto juiz. Até pra se dar esmola tem que dar com a mão direita, porque se der com a esquerda, se o cego vê, não aceita. E Jesus Cristo já dizia pro povo da Santa Igreja: quando quiser dar esmola em qualquer lugar que esteja, dê sempre com a mão direita pra que a esquerda não veja. Derna que inventaram o mundo que a mão direita domina. E até os bichos que vivem espalhados nas campinas sabe disso, só não sabe de onde vem nem quem lhe ensina. Nós tira pulas galinhas quando vai ciscar o chão. Empina o corpo pra frente, dá na terra um beliscão. E a primeira paetada é com o pé direito, patrão. O pé esquerdo só cisca depois que o direito risca. Pode prestar atenção. É por isso que a esquerda perdeu a força que tem. Trabalha pra se acabar, pra direita passar bem. E toda vez que a direita erra o que vai fazer, bota a culpa na esquerda sem a pobre merecer. Não vê os homens sabidos que inventaram eleição? Mode tapear a gente na hora da falação, diz que a direita é a boa e que a esquerda não é não. Diz que a esquerda só tem fracasso, erro e defeito. Se eu fosse eles, mandava lascar a tábua do peito, arrancar o coração e pregar do lado direito. Diz que a esquerda é quem faz desmantelo e confusão. Diz que a direita é de Deus, diz que a esquerda é do cão. Diz que a direita tá certa e que a outra não tem razão. Mas tem uns que quando ganha muda de opinião. Se esquece do que falou, começa ensinando a mão. A direita barre a casa, a outra barre a nação. E com pouco as duas danadas tão na mesma profissão. Agora vocês me digam, isso é gente ou é o cão?